Fala galera, tô aqui com a minha Z. Ela não tá deixando eu dormir à noite. Começou a aparecer um barulhinho esquisito aqui no motor, batendo, tipo válvula. Pesquisei bastante antes mesmo de mandar pra oficina aí. Eu resolvi desmontar aqui, dei uma desmontada legal aqui na lateralzinha e tal, e pra arrancar esse danado aqui, ó. Que eu vi que é onde dá muito problema. E que confunde bastante com o barulho de bater motor, certo? Que é o coletor aqui. Ele tende a trincar aqui ou aqui pelo lado de fora, fazendo um barulho muito feio. Mas eu dei uma olhadinha aqui no meu, não tem, cara. Tá tudo normal. Porém, os anéis de vedação estavam muito ruins, ó. Olha aqui, como é que tava o anel. Então assim, se não for isso, pelo menos eu vou trocar, né? Porque tá feio, mano, ó. Não sei se dá pra ver aqui. Tá vendo? Meio comidinho, ó. Tem só um teco ali, o restante não tem. Vão todos ruins, vão 4, certo? Vou fazer a substituição. Já comprei um aqui de twister. Aparentemente ele é meio diferente do que tava ali, mano. Mas eu vi a galera falando que serve e tal. E aí eu vou pôr aqui e vou instalar lá e vamos ver o que dá, mano. E aí depois de instalado eu posto pra vocês. E se sumir o barulho também vou tá mostrando aqui se realmente foi solucionado o problema. Já vou aproveitar, já vou dar um talento nesse catalisador, nesse coletor aqui que tá feinho. Ai, deu uma leve melhorada, né? Em vista do que tava, melhorou um pouco, né? Fala sério. Aqui pra ficar bom, teria que polir. Aí ficaria top. Já cheguei a fazer esse trampo em outra moto. Ficou bonito pra caramba. Mas hoje eu não tô no pique não. Já tá de noite também. Vamos ao que interessa. Então galera, vou mostrar aqui pra vocês, ó. Como é que tava o anel lá de vedação do coletor de escape. Vê que tava todo comido, tá vendo? Isso aqui já não tava pior ainda. Vendo? Não era um que tava ruim, eram vários. Todos, né? Os 4. Então eu comprei os 4 da Twister. Uma hora eu fiquei até meio cabreiro achando que não serviria, porque não tem nada a ver com esse, é bem diferente. Paguei R$6 em cada. Instalei lá e, meu, problema resolvido, cara. Então é isso, galera. Foi trocada as juntas ali do coletor de escape. Tudo bonitinho. Mas aí, após trocar e colocar o coletor novamente, começou a piscar o danado do F1 aqui, ó. Aí se segura aqui esse botão e aparece o código de erro 67. Cara, não sei o que é, depois vou passar o aparelho e vou ver o que aconteceu. Até porque só tirei o coletor, né? Creio eu que o culpado da história deve ser a sonda lambda, porque foi a única coisa de sensor e tal, conector que foi desconectado. Então, creio que deve ser isso aí. Mas tirando isso, problema sanado. Achei aí que poderia ser algum problema no motor, algum problema de válvula, porque o barulho era bem feio, de motor batendo mesmo. Mas não,
Alguns trincam o coletor, né? A saída do coletor. Eu achei até que era isso, mas no final das contas não era nem o coletor, era só os anéis lá de vedação, né? Pra não vazar compressão. Tava vazando compressão e batendo. Então, problema solucionado. Comprei aí, ó, os anéis aí como mostrado, o da Twister. Paguei R$5 em cada um. 5, 6 reais, agora não me lembro exatamente, mas foi mais ou menos isso aí. E problema resolvido. Certo, galera? Espero ter ajudado aí. Até porque eu não tava conseguindo nem dormir à noite preocupado, cara. Então espero também postando um relato do que aconteceu com a minha moto. Espero estar ajudando alguém aí também que futuramente apresentou aí algum problema. Fechou? Tamo junto. É nóis.